Aí o que acontece? Eu fui, pum, então eu falei assim, é isso mesmo. Aí foi, daí nem era esse parceiro mais meu, mano, era outros caras que viu cantando também, pá, que se dava uns rolê comigo. Falou, mano, vamos jogar no Facebook, mano, tá ligado? Um videozinho na prévia, mano, você cantando a palma da mão, pá. O que aconteceu? Vamos soltar então no Facebook? Falei, mano, no Facebook é molhado, rapaziada, não vamos soltar não. Ninguém sabe que eu canto, mano, só vocês que é parceiro, do nada soltar um bagulho no Facebook. Sim, 5 mil pessoas lá no Facebook. Aí, mano, o que acontece? Os caras estavam na porta de casa, né? Tinham tomado uns drinks, pá. Daí ele falou, mano, vamos gravar. Foi o Paulinho, parceiro meu, o Zé. Começou a gravar, pá, olhei o vídeo, soltei um som, pum, ficou da hora, mano. Aí eu falei assim, mano, e agora? Vou soltar ou não vou? Os caras, não, você tem que soltar, você tem que soltar. Eu postei o vídeo, juro, mano, eu desliguei a internet, vergonha, cuzão. Tá ligado? Postei o vídeo, desliguei a internet, falei, mano, já era. Resumindo, mano, e fui... Paguei no outro dia, olhei o bagulho lá. Mano, quer ver, mano? Tinha dado papo de 15, tinha 15 mil visualizações.